quanto mais que Nostradamus. Para onde estamos indo afinal? Quando as estrelas começarem a se apagar, quando não houver mais vida dentro do mar, a escuridão do espaço, assim como Galactus, devorará todo o sistema solar. Engula o susto! Na próxima guerra que estourar entre os humanos, nós vamos ficar do lado dos ursos. Quem diria? Simples transeunte que disse junte lute contra o desperdício de suas virtudes, algo mais esconderia. Eu também não regularia nossa América indústria de crescimento democrático. Isso se entupam com as nossas bananas e depois nos chamem de macacos. Simbioses étnicas ou parasitas burocráticos. O que mantém uma sanguessuga viva é sua assinatura no contrato. Quem não gosta de política por quem gosta é governado aos léus, esperando reajustes, acesso ou melhorias do Estado. Brasil, um país de todos, quase todos, um grande tapete vermelho estendido e pisado, mas não